Quero continuar um discurso que comecei no outro programa, falando sobre a diversidade religiosa nos nossos dias. Mas não somente sobre a diversidade religiosa enquanto tal. Nós estamos hoje na era da pluralidade de modo generalizado. E eu creio que um dos pontos mais significativos dessa diversidade é a questão religiosa. E essa diversidade elevada ao extremo tem causado situações delicadas, de problemas sociais. Por exemplo, a questão do fundamentalismo, da intolerância religiosa, a onda forte de proselitismo, não aceitar que o outro tenha um culto, cultue e adore o seu deus ou a Deus de modo geral, a partir da própria consciência, Estamos na era do charlatanismo religioso. O charlatanismo é eu fazer que o outro creia naquilo que eu digo, naquilo que sai da minha boca, naquilo que sai da minha mente, do meu coração. O charlatão é aquele que tem a arte de enganar através das palavras e dos seus raciocínios. Nós estamos também na era do curandeirismo. Tem gente que está usando a religião para curar, dizendo que tem poderes mágicos, extracientíficos, para curar. Essas questões todas que brotam da diversidade religiosa merecem muita atenção. E gostaria hoje de abordar esse tema, esse tema partindo de critérios para que nós possamos analisar melhor esses fenômenos ou aqueles que se manifestam com essa postura. Nós estamos aqui num campo aberto, pode ser, por exemplo, o charlatanismo, o proselitismo, o fundamentalismo político, econômico, cultural, científico, religioso. Portanto, não significa que seja simplesmente uma questão religiosa. Nesse mundo da diversidade, nós encontramos falsos profetas, falsos sacerdotes, falsos pastores, falsos políticos, falsos pregadores. Portanto, estejamos atentos. E quais poderiam ser, os critérios que poderíamos usar para analisar esses discursos. Uma primeira proposta. Atenção ao discurso messiânico. Aquele que quer vender uma ideia, aquele que quer nos fazer comprar algo, ele reforça o discurso messiânico. Que significa o quê? Ele é portador da verdade. Da certeza da salvação, ele tem a solução para todas as coisas, tem certeza da salvação que vem de Deus e que passa por ele. Em geral, os falsos pastores, pregadores, que vêm com propostas messiânicas, aparecem nos momentos mais difíceis da vida como, por exemplo, em momentos de dor, de sofrimento, de doença. De crise econômica ou de perda. É nesse momento que eles se apresentam para trazer todas as soluções. E quem está sofrendo, tantas vezes, acredita. Discurso messiânico. Portanto, fique muito atento quando alguém aparecer diante de você com um discurso messiânico trazendo a solução para os seus problemas. Isso pode ser um religioso, ou pode ser um político, ou pode ser um vendedor ambulante. E assim lhe faz comprar os seus produtos, as suas ideias, o seu modo de pensar. Um segundo critério é a atenção ao discurso maniqueísta. O que significa isso? O maniqueísmo é aquela tendência nossa de dividir o mundo entre bons e maus, salvos e condenados, santos e pecadores, justos e injustos, mas Deus nunca divide o mundo. Deus não criou dos mundos: o mundo dos santos e o mundo dos perversos. Portanto, quem se apresenta a nós? Com um discurso maniqueísta, um discurso que divide o mundo entre bons e maus, salvos e condenados, devemos desconfiar. E, em geral, aquele que apresenta esse discurso se coloca do lado dos bons, do lado dos salvos, do lado dos santos. E você está numa situação de perigo de ser condenado. Portanto, venha para o meu lado. Essa é a lógica, essa é a tônica do discurso. Portanto, fiquemos atentos com todos aqueles que apresentam o seu produto como o melhor do mundo e não a outro. E pior, condenam o produto dos outros, condenam a ideia dos outros, as ideias dos outros, condenam o modo de viver dos outros. Condenam a fé dos outros, condenam o culto dos outros. Esse modo de pensar é maniqueu, é divisor. Isso não é saudável. Fiquemos atentos com os discursos maniqueístas que dividem o mundo entre bons e maus. Os discursos maniqueístas sempre ressaltam um aspecto. E condenam os demais. Outro critério significativo para nós discernirmos essa questão do charlatanismo religioso é a supressão do mistério de Deus. Deus é onipotente, ou seja, Deus tudo pode, Deus é onisciente, ou seja, tudo sabe. Deus é todo-poderoso, Deus é onipresente, está presente em todo lugar. Deus não tem fronteiras. Deus, dizia um filósofo, é aquele totalmente outro, é aquele que não conhecemos, é aquele que vai além de todos os parâmetros e ideias do outro que nós temos hoje nesta terra. Portanto, fiquemos atentos com os discursos que reduzem essa onipotência divina, a onisciência divina, e reduzindo Deus a um servidor de uma determinada porção, como se Deus estivesse unicamente vinculado a um grupo humano, a uma cultura, a um partido, a uma igreja, a uma religião. Olha só que fraqueza. esse pecado nós encontramos no Antigo Testamento a cultura hebraica vivia essa experiência muito frágil de pensar que Deus era o Deus só deles os outros não servem os outros Deus não se manifesta de outro modo quando pensamos que Deus está somente conosco nós nós estamos agredindo a grandeza de Deus. Estamos agredindo a onisciência divina, a onipresença divina, o Deus todo-poderoso. Fique atento com todos aqueles que querem encapsular Deus, que querem acorrentar Deus, fazendo dele um servidor deles. Esse discurso essa postura é muito danosa e delicada porque não respeita a grandeza do mistério divino. Nós temos ainda um outro critério para lhe propor. Assim como acontece uma visão distorcida ou reducionista do mistério divino, os charlatães, os proselitistas, os fundamentalistas caem num outro erro gravíssimo, claro, porque não estudam filosofia, e nem antropologia, nem sociologia, nem psicologia. Qual é o erro? É o erro do reducionismo antropológico. O que significa? É reduzir a grandeza do ser humano, a diversidade das dimensões do ser humano, a uma só dimensão. A dimensão religiosa. Portanto, esquece que o ser humano tem um potencial racional, intelectual, afetivo, emocional, cultural, social, que o ser humano é livre e responsável. Em geral, os discursos proselitistas, fundamentalistas e aqueles que usam do charlatanismo para enganar não percebem a grandeza dos recursos humanos. Portanto, fiquemos atentos com aqueles que, com seu discurso religioso, tendem a encapsular também o mistério do ser humano. O ser humano é transcendente, ele vai além de qualquer tipo de jaula, de jaula religiosa, de cela cultural. Ele participa do mistério divino? Deus nos fez a sua imagem e semelhança? Aliás, só pelo fato de falarmos da vontade e da liberdade, já se descortina um horizonte maravilhoso do ser humano. Mas há muitas pessoas com falso e pobre discurso religioso que tenta reduzir toda a grandeza do ser humano a uma só dimensão. A dimensão religiosa, a dimensão espiritual, mas a dimensão religiosa em um modo de viver a religião. Isso seria um verdadeiro atentado contra a dignidade da pessoa humana. Outro discurso delicado que deve nos chamar a atenção é, é o discurso sedutor e aquele que vem com palavras suaves palavras muito afetivas falando meu irmão meu querido irmão meu amado minha amada fazendo elogios você poderia você tem um grande potencial ah se ah se você conhecesse você é bom mas poderá ser mais esse discurso sedutor é muito perigoso. Jesus nos adverte para pessoas que vêm com discursos mansos, suaves, generosos, para não nos deixarmos enrolar. Mestre, sabemos que falas e ensinas corretidão? Que não levas em conta as aparências, mas ensinas a verdade, o caminho de Deus? Depois vem uma pergunta. Mateus, Lucas 20, de 21 a 25. Jesus não se deixa encapsular e enganar por aqueles que vêm com uma linguagem sedutora. Vamos ao nosso intervalo, depois continuaremos com essa reflexão. Olá, continuemos a nossa reflexão sobre a questão do fundamentalismo, proselitismo religioso ou também charlatanismo, a arte de enganar através das palavras. E neste programa, nós estamos abordando alguns critérios que devemos usar para desmontarmos aqueles que querem nos enganar. Falamos, por exemplo, do, do discurso messiânico, do discurso maniqueísta, aquele que divide o mundo entre bons e maus. Falamos do discurso que reduz o mistério de Deus do discurso que reduz o mistério o mistério humano o mistério do ser humano porque somos um mistério falamos da linguagem sedutora da linguagem mansa meu anjo meu amor meu amado meu querido né pessoas que vêm nos elogiando e por trás estão preparando a espada né fiquemos atentos Jesus fez essa experiência mas não caiu na armadilha armadilha deles então vamos continuar o outro critério que podemos usar é atenção à a, a ideia fundamentalista ideias fundamentalistas o que significa isso é alguém que quer mostrar para nós que em algum lugar a verdade está escrita num texto sobretudo em relação à bíblia por exemplo que o texto bíblico, o que está escrito, é essa verdade científica, religiosa, moral, ética e cultural. E tem que ser assim. O fundamentalista é aquele que não se preocupa com o contexto sociocultural, histórico do texto. Quando nós despimos o texto bíblico do seu contexto histórico, cultural, Político e econômico, onde foi escrito, onde foi inspirado, nós estamos assassinando a mensagem. Porque a Bíblia não é um manual de receitas, a Bíblia é a história de um povo, história da fé de um povo, história de um povo de fé. Portanto, é necessário nós garimparmos a beleza das manifestações de Deus. Nesse contexto sociocultural, portanto, fique atentos, fique atento quando alguém se apresenta dizendo, porque Moisés falou, porque está escrito em, porque conforme Noé, então Davi, porque Salomão, fique atento. Se fosse assim, por que nós pensamos alguns personagens e esquecemos outros? Por que se ressalta a verdade somente de uns e não de todos? Veja como é frágil o discurso. Por que para alguns se omite Maria, a mãe do Salvador, aquela que recebeu um elogio simplesmente sublime? Olá, Maria, cheia de graça. Por que, que alguns omitem certos personagens? Por que, que alguns omitem certos textos? Porque essa é uma preocupação do fundamentalismo. É pensar de modo avulso alguns versículos que possam interessar a justificação de um, de um interesse pessoal. Isso é dramático. Isso significa atentar contra a dignidade da mensagem da salvação. Portanto. Fiquemos atentos ao biblicismo. O Papa Bento XVI, grande Papa teólogo, dizia que nós somos da igreja, a Igreja Católica, não é a igreja do livro. Nós não fazemos, nós não fazemos adoração ao livro, não adoramos um livro. Nós adoramos a palavra de Deus, que é o Senhor da vida, que vai muito além. Então, cuidado quando alguém apresenta o um livro como a fonte de todas as verdades. E assim naturalmente cria conflito com a ciência, porque a Bíblia não é um livro de ciências. Quando alguém se apega a um versículo, dizendo que aquilo tem que ser porque é e está escrito, desconhecendo a Relação desse versículo, desse texto, com a totalidade da Sagrada Escritura. O fundamentalismo é dramático. O fundamentalismo gera violência. O fundamentalismo empobrece a beleza da Palavra de Deus, que é mistério. Outra estratégia significativa dos charlatães. É fazer perguntas de impacto. Fazendo perguntas de impacto que não têm resposta, mas eles têm a resposta. Por exemplo, esse discurso, essa metodologia, essa estratégia foi usada pelos amigos de Jó, que lhe fazem tantas questões, tantas provocações, e querem a todo custo dar uma resposta para o sofrimento de Jó. Você já viu o que? Você já sentiu? Você sabe que? Você sabe por que você está sofrendo? E você sabe o que virá depois da morte? Você soube que, você sabia que há muitas questões que são simplesmente estratégicas. Para deixar o outro numa situação de confusão, mas que eles mesmos não têm respostas, porque fazem perguntas e dão respostas de acordo com aquilo que eles querem. Caríssimo irmão e caríssima irmã, fiquemos atentos com certas perguntas. Nós, seres humanos, participamos do mistério divino. Nós, seres humanos, estamos no útero de Deus. Para falar de um tema assim de profunda intimidade. Nem a filosofia, nem a teologia deram todas as respostas para o ser humano. A resposta última para o mistério do ser humano está no coração de Deus. Nós vamos encontrar essa resposta no livro do Apocalipse. Portanto, nós somos movidos pela fé e pela esperança. Quando alguém se aproximar de você com mil e uma questões, fique atento. Porque a preocupação não é ensinar, não é fazer filosofia e nem teologia. É lhe deixar confuso, para que depois possa, a partir dos seus critérios, lhe ensinar a verdade. Em geral, essas pessoas. Não buscam outros mais eruditos que tenham mais formação? Não, elas fogem. Fogem porque não querem ser confrontadas, porque não conseguem dialogar com pessoas que têm conhecimento. Outro critério significativo é a negação do princípio supremo da caridade. O princípio supremo que Jesus colocou para nós, seus seguidores, seus discípulos, não é a fé, mas é a caridade. São Paulo, falando aos Romanos, capítulo 13 da carta aos Romanos, versículo 10, diz: A caridade é a plenitude da lei. Lucas, capítulo 10, na parábola do bom samaritano, nós vamos encontrar. Jesus que repropõe o mandamento do amor na prática. No discurso de sua despedida, João, do capítulo 15 até 17, nós vamos encontrar a mesma preocupação de Jesus com o mandamento novo: o princípio supremo que deve reger a vida do cristão é o amor, é a caridade. Portanto, se alguém não vive a beleza da caridade, está fora da perspectiva cristã. Não é discípulo de Jesus. O discípulo de Jesus é aquele que se distingue pela capacidade de amar. Portanto, servir, acolher, respeitar, ser solidário, isso é caridade. Portanto, fiquemos atentos com aqueles que exaltam a fé, deprimindo a caridade, o amor, como se bastasse a fé para ser salvo. Mas a fé estéreo, que não gera amor, que não gera caridade, não serve. Venham, benditos do meu pai, porque eu vou dar para vocês aquilo que foi preparado por meu pai desde o princípio do mundo. Tive fome e me deste de comer. Tive sede e me deste de beber. Eu estava nu e vocês me vestiram. Eu estava preso e vocês me visitaram, e assim por diante. Você vai encontrar esse discurso de Jesus em Mateus capítulo 25, de 31 a 46. É o texto do discurso do juízo final. Nós temos aí com clareza o princípio supremo que deve reger a vida do cristão, que não é uma fé estéreo, estagnada, estacionada, mas é a caridade dinâmica. Portanto, quem vem com um discurso religioso já cometendo um ato de violência, agredindo, já não merece crédito, porque já começa com uma atitude errônea, não respeitando, sendo injusto e violentando. A caridade, o respeito, o amor é a plenitude da lei. E nós vamos encontrar esse discurso, todo ele descrito em diversas atitudes, nas cartas de São João. Leia: Deus é amor e quem não ama seu irmão é um mentiroso. E também na carta de São Tiago, capítulo 2, versículo 17: a fé sem obras é morta. Outro critério para nós analisarmos essas atitudes dos charlatães, proselitistas e fundamentalistas é a atenção à totalidade do evangelho. No evangelho nós vamos encontrar a pessoa de Jesus, a história de Jesus, a mentalidade de Jesus, a sensibilidade de Jesus, a diversidade dos discursos de Jesus nos mais variados contextos. Fique atento com aqueles que reduzem Jesus a simplesmente um aspecto. Ele faz milagre, vai resolver os problemas da sua vida. Aqueles que esquecem a cruz de Cristo. Aqueles que esquecem a pedagogia de Jesus, e que forma os seus discípulos, que faz processo gradual, que promove crescimento. Fique aten fiquemos atentos com aqueles que esquecem Jesus. O promotor da dignidade humana que exige corresponsabilidade, envolvimento, participação. Cuidado com aqueles que reduzem Jesus a ser o mero promotor de milagres. Jesus foi o promotor do reino de Deus. E em muitas igrejas hoje, o discurso do reino de Deus já não aparece mais, porque se exige transformação pessoal e social. Isso exige um profundo comprometimento ético em todos os níveis: pessoal, comunitário, eclesial e social. Abençoe-vos o Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo.